assistindo o churrasco hoje, não é qualquer pessoa não, meu amor, não é. Rafael Cardoso está fazendo as carnes pra galera. Se eu cair na piscina, não é nenhuma surpresa pra ninguém. Essa é a minha cara fazer isso. Não é um churrasqueiro qualquer. Olá! Tudo bom? Olha quem tá preparando, tá fazendo tudo. Tem a Aurora aqui, ó, super prestigiando o pai, né? Como que tá essa preparação aí? O que que você tá fazendo pra galera? Tamo aí, ó, tamo fazendo aqui um prime rib agora. Uma costela de dianteiro, estamos fazendo outra costela de dianteiro lá, massado de tira, churrasco é osso, nosso evento aqui na Caras está bombando, graças. E tá rolando e tá muito legal, né? Então assim, a gente vai continuar acompanhando, já já a gente mostra mais coisa pra vocês, mas a galera tá curtindo, ó, tão bebendo, tão comendo, a vista tá linda, então já já a gente volta e eu mostro mais. Drinks num churrasco, não é mesmo? Então, mais música aqui, ops, ops. Aqui tem a parte do saquê, vários drinks de saquê e tudo mais. Ali acho que é saquê também. É saquê? Saquê aqui também. Combina, não combina? Eu acredito que combina. Então vamos ver o que, que mais tem por aí. E, ó, tem outra pessoa aqui que, gente, eu ouvi boatos de que ela é apaixonada pelo churrasqueiro, viu? Oi! Oi? Que delícia, eu quero uma! Tá bom, combinado? Toca aí. Boa, time, toca aqui. Isso mesmo. Eu posso te perguntar uma coisa? Eu ouvi boatos assim, estavam fofocando por aí, que você é apaixonada pelo churrasqueiro, é verdade? É bem verdade, eu acho que o churrasqueiro é muito gato. Tô bem aí pra ele, tô dando uma mole real aqui pra ele de longe. Dei até umas piscadinhas. Você acha que rola? Você acha que vai rolar alguma coisa? Eu espero que sim, né, gente? Fala pra eles, quem que é a namorada do churrasqueiro? A mamãe. Ela é namorada dele? Meu papai e churrasqueiro é meu pai. O churrasqueiro é seu pai. E a sua mamãe é namorada dele, né? Aham. Tá certíssimo. A moça da novela não é namorada dele, então? Não. Não? Como que funciona isso? É porque ele beija na boca de outra pessoa que não é mamãe. Mas aí como, o que que é? Não é, não é de verdade, né? Mentira, né? Porque é a profissão dele, né? Quer me levar lá pra ver a raspadinha. Vamos ver a raspadinha então aqui. Obrigada, Mari. Tá curtindo? Beijo, muito, muito, muito. Vamos, vamos, vem, vamos. Bora. Peraí, peraí. Ah, não é pra levar. Calma aí, com licença. Ô, oh, tá maluca? Não vou alcançar, tem que ser desse jeito. Peraí, o que que ela vai fazer pra você aí? Você vai fazer raspadinha de gelo? E do que você quer? Tem um sabor a raspadinha? Você tava tomando um drink aquela hora de quê? De morango com limão? É. Tinha álcool? Não, né? Claro que não. Ela saiu assim com o copo falando pra todo mundo, olha, a gente não tem álcool, tá bom? Né? Você avisou, né? É porque ela falou tem álcool, eu falei não tem álcool. Então meu companheiro não pode, porque tem álcool. Exato, você não pode, né? Pelo amor de Deus. Então tá, tá certo. Ó, quem também tá aqui, viu, gente? Tem várias personalidades. Quem tá aqui é o Thiago Abravanel. E aí? Bem, como tudo bem? Você tá? Amor, conta tem pra como gente. Tá ruim? Eu acho não que não. Tem, tá acho que não, não né? Gente, tá acho que demais. Dá pra ver essa vista, esse climinha delícia, ai, né? Delícia. Como que tá curtindo já? Sim, você acabou de chegar. Né? Acabei de chegar, mas já tô aqui, ó. Tava mandando muito bem aqui no churrasco. E a gente já aproveita a vida, né? Tem muita coisinha pra aproveitar, né? Acabou de chegar. Tem muita coisa por aí, mas tá curtindo o churrasco. Tudo, maravilha. Aproveita, aproveita que tem pra aproveitar. Exatamente. Tamo junto. Final de semana, né? Batata, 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 pela sua tribo.